Compressor de ar fraco, que cai pressão no meio do serviço e faz você perder tempo e dinheiro é coisa do passado. O compressor de ar Schultz Pro CSV 10110, com 10 pés, 110 litros, 2 HP e pressão de até 140 libras, foi feito para quem trabalha sério e não aceita improviso. Ele entrega ar constante, aguenta demanda pesada em oficina, marcenaria, serralheria, borracharia e pequenos negócios, sem sufocar no uso. O reservatório grande mantém a pressão estável, o motor de 2 HP com relé térmico protege contra sobrecarga, e o visor de óleo facilita a manutenção no dia a dia. É potência, segurança e durabilidade em um só equipamento. Quer parar de sofrer com compressor fraco? Comenta "Eu quero" que eu te envio o link. Clica aí.